Segundo o padrão de costume, era pra eu começar um novo jogo agora, mas quer saber? Mais Ring Racers, assim eu aprendo mais rápido do que deixar uma pausa muito grande entre episódios. A propósito, uma coisa eu já devo mencionar, e essa coisa que, tipo, lembra quando eu tinha dito que trocar de personagem não era algo simples? Eu estava simplesmente sendo um completo imbecil. Mas eu tô interessado aqui em pelo menos dar uma testada aqui, coletar alguns dos sprays de tinta ali, ver o que eu consigo. Porque, isso é um pré-requisito pra liberar algumas coisas, então, eu preciso disso. Eu acho que pra coletar esse primeiro aqui eu preciso pegar aquele atalho, então é simplesmente questão de, tipo, pegar o atalho. E eu percebi que, tipo, por mais que eu queira Ring Boost, etc., em certos momentos é importante você simplesmente utilizar outras coisas. Mas eu estive treinando um pouquinho em conseguindo algumas medalhas de ouro, e eu tô percebendo que, tipo, os meus instintos aqui de jogar com o Eggman não são exatamente os ideais. Ok, você precisa entrar a partir daqui. Ok, então, vamos ver se eu consigo. Eu absolutamente não consigo. Eu acho que eu sei por quê. Quer saber? É meio interessante isso aqui. Talvez se eu escolher algo. Peraí, por que eu consigo um boost tão grande? Eu acho que eu acabei pegando. Quer saber? Eu não sei. Eu estou cheio de dúvidas aqui, sem dúvida alguma. Isso aqui tá contando como free play, a propósito, que é interessante. Pensei que isso significava voltas infinitas, mas não é o caso. Eu acho que o que você tem que fazer aqui é ir utilizar, então, utilizar um monte de anéis. Está coletado. Quer saber? É até meio divertido. Olha, você tá percebendo? Tipo, a roleta ali, ela tá bugando, porque eu tava segurando o botão de utilizar item e aquilo aconteceu. Mas eu posso simplesmente ir pra player setup pra trocar de personagem, o que evidentemente é um erro. Sim, vamos mudar de mapa, vamos pra Northern District. E onde é que fica mesmo o negócio desse lugar? Fica ali. Peraí, como raios você coleta isso? Deixa eu dar uma observada no que tem à minha volta. Eu vagamente tenho noção do que é pra eu fazer ali. Ok. Evidentemente isso importa de alguma maneira ali, mas basicamente, tipo, eu costumo fazer voltas muito fechadas instintivamente quando eu jogo com o Eggman. Isso é um sério problema, porque dá pra pegar algumas voltas bem mais abertas de vez em quando, de uma maneira que te beneficia. Eu acho que basicamente você tem que ir super rápido ali em cima, pegar aqueles rings, e é basicamente isso. Não, pra falar a verdade, você tem que ir por aqui. Então, a mola cinzenta, mas você precisa ir rápido o suficiente. Beleza, eu só preciso de um sapato de velocidade pra chegar ali. Não sei se eu vou, tipo, fazer muito dessas tentativas de pegar isso. Quer saber? Isso é meio divertido. Isso me lembra de Sonic R. Isso me lembra de Sonic R de uma maneira positiva. Eu sei que vai ter gente que vai dizer, gente, não dá pra você simplesmente mudar as configurações pra conseguir consistentemente os sapatos de velocidade. E eu digo, sim, mas eu não vou fazer isso, eu prefiro simplesmente ficar testando em voltas. Quer saber? Eu vou trocar as configurações. Onde é que eu vejo isso aqui mesmo? Opções de gameplay. Opções de perfil?
controles, acessibilidade. Eu acho que tá em acessibilidade, pra falar a verdade. O que é um lugar esquisito de se colocar essa opção, mas tudo bem. Agora eu não preciso mais me preocupar da mesma maneira com a roleta e dá pra gente pegar o item. Tipo, oh meu Deus, eu sou tão estúpido. Ok, deixa eu coletar. O jogo não te deixa coletar itens várias vezes aqui. O que é interessante, ter uma mecânica anti-sandbagging aqui, mas ao mesmo tempo... Peraí, a melhor coisa a se fazer aqui é simplesmente reiniciar a corrida. É melhor dessa maneira. Ok, então, vamos ver isso aqui. Ok, beleza. Isso é o tipo de coisa que exige treinamento pra fazer... funcionar direito, mas tudo bem. Ok, deixa eu simplesmente carregar um spin dash. Então, pimba. Então... ei, a gente coletou. Ok. Vamos trocar de mapa. Eu acho que simplesmente... Pera aí, eu reiniciei ao invés de trocar. O que não foi inteligente, mas tudo bem. Eu vou pegar aqui tudo que está disponível na Ring Cup por enquanto. Porque isso parece algo... razoável aqui neste momento. Oh yeah, peraí. Yeah, beleza. Mas eu tenho que, é claro, identificar exatamente onde está. Pelo menos, tipo, o efeito utilizado deixa bem claro onde fica o spray, mas... ainda tem o problema de identificar isso. Mas é, eu não sei se conseguir medalhas no Time Attack é algo super... se é uma super boa ideia ou não, simplesmente pelo fato... ok, quer saber? Eu acho que talvez a partir dali... oh, por que isso existe? Aquilo é interessante e eu não encontrei o spray em lugar nenhum. Será que vale a pena? Quer saber? Eu acho que dá pra fazer um Pro Gamer Move ali se você tentar dessa maneira. Quer saber? Eu vou manter isso aqui em mente para um potencial futuro. Peraí. Não, já peguei o mapa desse lugar. Espera desse lugar, tipo, por completo acidente. Bom, Pro Gamer Move... irrelevante aqui nesse momento. Vamos para Sonic Speedway Zone. Oh, a propósito, eu não mencionei, mas algumas dessas pistas são simplesmente pistas que já existiam em essa Arbitrio Kart, só tipo, eu não tinha reparado que elas existiam, porque tipo, elas mudaram tanto. Tipo, essa pista aqui eu tenho quase certeza que é uma pista de essa Arbitrio Kart. Só que está diferente aqui, mas ok, tudo bem. Vamos simplesmente seguir em frente aqui e procurar aquela tinta. Porque basicamente o motivo disso aqui é para liberar mais coisas nos desafios. Pera aí, o quê? E eu repito. O quê? Ok, deixa eu voltar um pouquinho, porque eu estou tão confuso sobre o que o jogo quer de mim. Passar por aqui? Fascinante. E isso aqui é meio divertido de se... mas, hein? E yeah, isso não foi super útil. Dá pra subir? Ok. Eu estou cheio de dúvidas e eu não tenho respostas. O que o jogo quer de mim? Porque aí eu passo por aqui e simplesmente eu não vi nada. Eu não encontrei nada ali. Oh, dá pra eu passar por ali em alta velocidade se eu assim desejar, o que é legal, sem dúvida alguma. Pra falar a verdade, é bem controlável ali você pegar aquilo, mas ao menos... peraí, mas hein? Só uma parede invisível? Oh, eu acho que isso é só um bug de OpenGL, agora que eu tô pensando. Será? Meu, como? Ok, tem
um loop ali que parece que é algo acessível, mas... Yeah, passar por ali parece não levar a gente pra lugar algum. O quê? O que o jogo quer que a gente faça para subir ali? Yeah, evidentemente algo esquisito. Yeah, tipo, você viu aquele negócio ali, aqueles anéis de dash? Isso me deixa realmente confuso. E tem molas ali em cima. Se eu fazer um boing aqui... Oh, quer saber? Absolutamente dá pra eu subir. Ok. Fascinante. Deixa eu tentar isso aqui de novo. Oh, dá pra você se ajustar ali também. Eu estou aprendendo. Isso aqui é mais divertido do que... Eu não sei o que eu fiz ali, mas eu coletei o que eu queria ter coletado. Eu acho que foi simplesmente os meus controles engripando ali e acabou funcionando. E, yeah, Green Hills também, eu acho que é o... A Green Hills equivalente do Assault Kart, é o mesmo mapa, só tipo, evidentemente é bem mais tridimensional, é basicamente um remake estilo, oho, estilo Mario Kart 8, o que absolutamente não é o que eu imaginava. Ok, aquilo é mais um mega atalho do que qualquer outra coisa, então tudo bem. A propósito, eu aprendi um Pro Gamer Move. Você salta depois de você passar por ali, o que pode não ser a coisa mais intuitiva do mundo a princípio. E aqui, naturalmente, você passa pelo centro. Tipo, só porque você fica mais devagar quando você... Pera aí. Ah, eu pensei... Errado. Oh, é ali? Pera aí, sério? Ok, então deixa eu simplesmente... fazer um spin dashão aqui. E agora aqui... Ah, não. Eu realmente preciso de mais embalo para fazer isso funcionar. Acredito que um Ring Boost deve bastar, mas eu não tenho completa certeza disso. Mas tudo bem. Vamos simplesmente pegar isso aqui e vamos em frente. Eu acho que eu vou tentar um Grand Prix com os controles de roleta normais, porque assim eu vou ter um pouquinho mais de controle, e controle é necessário e importante. Mas depois de terminar isso aqui, eu acredito que eu vou simplesmente observar a aba de desafio e gastar as minhas Shell Rings. Porque, tipo, alguns desafios que o jogo vai querer de mim são meio absurdos. Mas eu ouvi dizer na internet que, tipo, a melhor coisa a se fazer primeiro é se coletar os sprays de tinta para liberar mais coisas. Ok, bora lá! Oh, qual é? O meu ângulo foi ruim. Peraí. Então é assim que... Era isso que o Knuckles estava fazendo naquele momento. Daquela vez. Ok. Eu estou aprendendo. Eu pensei que, tipo... fazer respawn fosse diferente disso, mas... Yeah, ouvi dizer também que, tipo... o Ring Cannon ali é extraordinariamente poderoso quando você utiliza, e absolutamente é o bagulho do Ovo da Morte, coisa que eu não tinha percebido a início, mas, yeah, ok. Tudo bem, eu estou entendendo cada vez mais e mais camadas de Ring Racers, e, olha, quer saber... Conforme eu estive jogando no modo... Ok. Agora é agora, o quê? Agora é a hora. Spin Dash e... Ei! 900!
Oh, eu consegui tanta velocidade ali. Ok, tudo bem. Vamos sair aqui pro menu. Oh, ok. Liberando mais coisas. Entendi, porque simplesmente pegar os sprays faz um monte de outros desafios aparecerem. Eu compreendo. Mas é, tem alguns desafios aqui bem absurdos que você deve fazer. Ok? Tem Mystic Melodies que existem aqui no jogo, que é fascinante. Quer saber? Eu vou simplesmente sair... Não era isso que eu queria fazer. Eu tenho que apertar um item ali pra realmente utilizar aquilo. Mas vamos... Vamos lá em desafios. Ahá! Ok, beleza. Ok, peguei... E tem algumas coisas bem específicas aqui. Tipo, basicamente tem tantos desafios. Alguns desafios são extremamente específicos. Oh! Primeira vez que eu encontro algo exigindo que você consiga medalhas no Time Attack. Eu, tipo, pensei que eu já deveria ter liberado isso, mas tudo bem. Ok, eu vou basicamente, tudo que exige que você colete tintas, eu vou simplesmente pular com uma Chalky, porque acredito que isso é importante. Tem um desafio específico de Emerald Coast no Grand Prix, que eu acho que é jogando com Sonic, não encoste na água ou coisa parecida, mas eu não tenho completa certeza. Mas é, eu imagino... que tem uma quantidade absurda aqui de pista, simplesmente porque, tipo, vocês estão vendo a quantidade de pontos de interrogação aqui nesses desafios? É extremamente absurdo. Olha o tamanho dessa coisa. Tipo, tá vendo aquela barra de scroll ali em cima? Isso é completamente insano. Com o Knuckles faz a Egg Robo explodir. Eu não tenho ideia de como fazer isso. Mas, ei, a gente tem que jogar com o Knuckles eventualmente. Isso é algo notável aqui. Rusty Rig Zone. Oh, ok. Quebre todo... Oh, você tem que especificamente ser no Grand Prix. Tipo... Você basicamente tem que anotar quais coisas você tá tentando fazer pro desafio específico, é... Só que poderia ter sido feito de uma maneira melhor, tipo... É realmente legal isso, isso dá um componente single player significativo aqui, é inteligente o uso das Chalkies aqui, mas... mesmo assim... Mesmo... Assim. Isso é um pouquinho absurdo. Tipo, peraí, isso significa que tem no mínimo 93 pistas nesse bendito jogo. O que é meio que maravilhoso. Existe um segredo em Emerald Coast. Ok. Quer saber? Eu tô um pouquinho interessado em simplesmente ver se eu com a Amy termine primeiro enquanto perseguido por uma SPD. Oh, como raios fazer tal coisa de propósito? Eu não tenho a menor ideia, mas ok, eu não vou questionar. Eu não tenho a menor ideia do que isso significa. Mas ok, vamos continuar liberando coisas. Ok. Yeah, eu acho que eu não encontrei até agora nenhuma fase que tenha a ver com... Oh, ok, Northern District tem Mystic Melody. Eu gostaria de saber se, tipo, você tem que liberar as canções da mesma maneira que em Sonic Adventure 2, porque isso é algo que me deixa curioso sem dúvida alguma, mas enfim... não dá pra fazer o negócio das prisões aqui, o que me deixa decepcionado. Mas, vamos para Emerald Coast. Eu estou interessado em... Peraí, não, vamos... Vamos neste modo aqui, porque assim é melhor. Não é em Ring Cup.
Ok. Eu tenho que encontrar um segredo aqui em Emerald Coast. O que significa que, ok, vamos explorar. Sem dúvida alguma aqui. Naturalmente eu vou... Pera aí, eu acho que era melhor no modo Time Attack ali. Porque ali, tipo, agora eu tenho que... Quer saber? Tanto faz? Tanto faz. Eu tenho que encontrar o tal do segredo. Ok, tem um monte de caixas de anéis aqui. Olha, obrigado, jogo. Realmente legal. Quer saber? Ok. Aparentemente, Ring Boost não é o suficiente pra você passar por ali. Peraí, por quê? Por que só não tem nenhuma caixa de itens? E isso aqui é realmente esquisito. Tipo, sem itens, só anéis? Será que eu alterei alguma configuração? Porque, encontrar algum segredo aqui é meio difícil nesse estado. Pelo menos até onde eu sei. Pera aí um momento. E isso aqui é Emerald Coast. Não há dúvida alguma sobre isso. Se isso é Emerald Coast, naturalmente, isso significa que o segredo é onde você consegue o item do Big, não é verdade? Será que eu estou concluindo corretamente? Porque eu acho que eu posso estar concluindo corretamente. Oh, pera aí, tem uma cachoeira. Tem uma cachoeira. Segredo atrás da cachoeira. Sem segredo atrás da cachoeira. Eu estou decepcionado neste momento. Passando por ali, eu acho que aquilo... Não tô vendo nada aqui que se pareça com um lugar que possa me oferecer segredos. Ok, então, tudo bem, eu vou simplesmente seguir por aqui. Ok, se a gente for pra cá, eu simplesmente morro instantaneamente. Mas e se eu for pra lá? Ok, eu simplesmente morro instantaneamente. Mas e se eu for pra trás? Eu simplesmente morro instantaneamente. Ok, quer saber? Tal segredo pode ser um pouquinho mais difícil de se encontrar do que eu imaginei a princípio. É por isso que chamam de segredo, mas peraí, isso aqui parece suspeito. Parede invisível. De um modo ou de outro. Sei não. Na verdade, o segredo é realmente secreto no fim das contas. Ok, deixa eu sair desse modo rapidão. Porque eu estou confuso. Oh, fui no My Time Attack. Peraí, eu pensei que eu não tivesse, quer saber? Eu acho que todo mundo estava gritando comigo sobre isso. Talvez aqui antes da corrida começar é onde exista algum segredo. Eu não tinha pensado nisso. Mas... ok, vamos tentar fazer a corrida ao contrário. Na verdade, não vai dar pra fazer a corrida ao contrário, mas a tentativa foi alguma coisa. Aqui na água. Alguma coisa aqui na água. Isso aqui tá com uma... Ok. Aquilo tá com uma cor diferente, mas não era nada notável. Mas, pelo menos, agora eu posso utilizar os tênis de velocidade como uma oportunidade de... alcançar alguns lugares. Percebi que, tipo, basicamente não tem nenhum atalho trancado com eletricidade, o que é algo. E eu tô vendo a tinta ali. Ok, você vai rápido aqui. E aperta o botão completamente errado. Sei não se eu vou realmente encontrar tal segredo, mas... Ei, pelo menos vamos pegar a tinta. Peraí. Talvez aqui? Não, não é ali. Peraí, se você brecar ali,
Isso parece o tipo de coisa que pode ser um segredo. Ok, eu provavelmente vou tentar isso em off. Se bem que eu acho que existe a possibilidade de, tipo, você especificamente só conseguir aquilo em modo Grand Prix. O que eu acredito que não é verdade, porque senão isso seria especificado, mas tudo bem, de uma maneira ou de outra. Ok, então, hora de tentar um spin dash aqui. Então, ei! Beleza, pelo menos eu coletei aquilo e eu acho que ali em cima não tem mais nada. Ok, eu acho que eu já fiz o suficiente aqui nesses termos. Vamos jogar o bendito videogame de verdade e vamos para Barrier Cup, começando com Angel Island aqui. Ok, vamos ver. Vamos ver, eu não tenho... Ah, qual é? Isso foi péssimo. Isso é um péssimo princípio. Ok, tudo bem, vamos ver o que eu consigo aqui. Ah, é difícil. A propósito, eu não tinha percebido, mas é, esse bumper aqui é tipo o hot dog. Eu vou trocar as minhas opções, eu não aceito isso, eu não aguento isso. Me aleatorize, por favor. A propósito, não tinha reparado, mas os perfis são cards de Sega Mark III, o que é realmente legal, sem dúvida alguma, mas... Ok, tudo bem, vamos em frente aqui. Eu acho que eu vou ter uma certa dificuldade simplesmente pelo fato de eu não conhecer a pista por enquanto, mas tudo bem. Conhecendo a pista por enquanto... Oh, yeah! Se você estiver com dificuldade, utilize seus anéis. Fácil esquecer de tal coisa, mas... Ei, vocês viram ali eu simplesmente completamente mandando Tails pra Narnia. Isso é fantástico, sem dúvida alguma. Ok? Lastamente, eu tô surpreso que... Quer saber? Eu vou calar minha boca. Eu poderia ter ido mais rápido ali, mas ok, vou calar minha boca. Vamos em frente. Vamos ter muito cuidado aqui, ok? Solta o... Eu acho que é soltar ali. Não, bumper! Ok, quer saber? Válido. Não vou reclamar porque eu vou conseguir um ring bonus aqui. Isso é realmente algo beneficial para mim. A propósito, aparentemente, segurar item atrás de você não é algo que te ajuda. Ao contrário do que você possa pensar. Te ajuda? Eu quis dizer te atrapalha, mas acabei completamente fracassando de alguma maneira que eu não adequadamente compreendo. Mas tudo bem, de um modo ou de outro. E yeah, eu tenho que ser mais agressivo no uso dos meus anéis. Tipo, eu sei, eu quero manter os anéis para Ring Boost, mas mesmo assim... Tipo, ali era um ponto onde eu definitivamente deveria ter utilizado anéis e eu não utilizei, e aquilo foi uma ideia bem ruim. Mas tudo bem, de um modo ou de outro. Tudo bem, a gente vai e tudo vai dar... Quê? Eu discordo profundamente do que aconteceu ali. Ok, quer saber? Pelo menos eu sei que o alcance daquilo é extremamente absurdo. Uff, aquilo foi meio feio, mas quer saber, tá valendo. Oh não, eu lancei aquilo pra frente. Isso foi... Ok, eu estou escutando invencibilidade. Ok. Peraí, por que eu não tô conseguindo... Eu estou tão confuso com o que acabou de acontecer, mas aquilo fez eu vencer. Peraí, o uso do escudo de fogo foi alterado, porque parece que o uso do escudo de fogo foi alterado. No fim das contas, eu não realmente entendo, mas tudo bem. A propósito, yeah, como vocês podem ter visto... Tem coisas que exigem que você faça falta... Bom, desafios que exigem que você
faça falta no início da corrida e acabe vencendo mesmo assim. Eu estou em primeiro lugar e estou surpreso por estar. Ok, isso aqui já dá pra perceber que é uma pista realmente agressiva em diversos termos. A propósito, eu Morte acabou de olhar nos meus olhos e deu risada e estava preparada para roubar o meu kart, as minhas roupas e as minhas armas, a não ser que eu utilizasse Big Toss. Definitivamente isso aconteceu ali. Enfim, o que eu queria dizer é que para uma fase de deserto, isso aqui é uma paleta de cores realmente agradável e diferente. Propósito, Tails completamente demolido ali, é isso que eu quero ver. Eu acho que dá para utilizar algumas dessas rampas para conseguir mega velocidade de tal maneira que eu consiga pegar alguns desses atalhos, mas eu não confio o suficiente no meu conhecimento desse mapa para sequer tentar tal coisa. Meu! Oh, qual é? O cacto te machuca? Eu pensei que ele fosse completamente decorativo. Ok, cactos completamente decorativos também te machucam. Isso é uma verdade. Isso é uma verdade, mas mesmo assim. Oh, a propósito, eu sei agora como os pontos funcionam porque foi postado nos comentários. Basicamente, bem generoso e legal. Ok! Os cactos não parecem perigosos o suficiente pra mim. Ok, por favor, eu preciso de invencibilidade. Peraí. Agora, eu realmente não entendo como o escudo de fogo funciona. Eu não entendo nem um pouco, eu só sei que eu posso... Ok, terminar em quinto completamente. Quer saber? Tudo bem. Peraí. Eu ouvi alguma coisa sobre utilizar comando de console para reiniciar sem perder aquilo, mas eu tentei abrir o console nesse momento e o jogo disse não, então sei lá, talvez eu tenha isso esteja desligado no modo Grand Prix, eu não sei. Eu realmente não sei, eu estou confuso. Meu, esse mega bônus que você consegue no início... pode acabar te sabotando, não é verdade? Quer saber? Tanto faz. Aquilo certamente... Ok, deixa eu... Oh yeah, isso foi melhor do que qualquer outra coisa ali. Ali é um bom lugar para se utilizar anéis. E acredito que aqui também. Ok, mais anéis. Rainbows simplesmente existindo aqui. Agora eu tenho que simplesmente rezar para não ser cateado. Porque, ó, qual é? Ali eu tenho que fazer simplesmente uma volta completa e fazer um drift bem amplo ao invés de um drift fechado. Tipo, como eu já deixei bem claro ali, meu maior inimigo são os drifts fechados, que eu adoro fazer. Ok, Tails não explodiu. Eu sinceramente estou surpreso com esse acontecimento, mas... sai fora, Tails! Sai fora! Simplesmente nem pense, nem cogite, nem nada. A propósito, Tails sendo rival novamente aqui. Definitivamente um momento. Oh, peraí! Yeah, lembra que eu tinha dito sobre drift fechado? Pois é, continua se aplicando aqui certamente. Oh! Ok. Novamente, eu quase explodi, mas felizmente tá tudo ok. Eu não vou utilizar os anéis aqui agora. Oh, peraí. Yeah! Mega velocidade. E agora, quer saber? Tá tudo indo bem. Tá tudo indo maravilhosamente bem aqui. De uma maneira que me deixa surpreso. Inclusive... ok, espero que isso completamente... Oh! Oh, não! Jaws! Yes! Aquela foi uma risada digna do Scratch, mas
Absolutamente, completamente obliterei o Tails ali com o próprio Joss que ele lançou. Ah, esse jogo é cheio de defeitos, mas eu acho que eu amo ele. Talvez de uma maneira parecida com o jeito que eu amo Mega Man X6. Eu acho que isso é talvez justo de se dizer, mas tudo bem, ok. Ok, aquilo foi realmente surpreendente. Eu percebi que tem algumas coisas que te recompensam se você só utilizar o mesmo Gachabon repetidamente aqui, o que significa basicamente, ei, não erre. Não sei se isso é um desafio que existe para todas as pistas aqui. Eu acho que a possibilidade existe, mas na verdade eu não sei. Mas absolutamente isso é algo que eu vou conseguir aqui, se tal desafio existe para esta pista. Mas quer saber? A verdade é que eu não sei. Oh, peraí, o jogo te recompensa ali com a quantidade de anéis, que eu acho que na verdade é a quantidade de... Oh, filho da mãe. Simplesmente, completamente acabando comigo ali. Muito legal. Me deixa tão feliz. Quer saber? Tanto faz de um modo ou de outro. Que acabou de acontecer ali? Eu não tenho a menor ideia do que acabou de acontecer ali. Ou eu sei exatamente o que aconteceu. Basicamente, eu estive... O jogo me classificou como estando na... ok, tudo bem. Eu compreendo. E não preciso ficar super em dúvida. Por que eu consegui uma velocidade tão violenta a ponto de me levar para primeiro lugar? Eu não sei. Isso me deixou tão confuso que eu nem sei o que dizer ali. Mas, ok, a gente vai. Good riddance, definitivamente, Tails. A propósito, aquilo que eu vi que parecia que era alguém explodindo era simplesmente, tipo, as caixas de itens sendo caixas de itens. Ok. Destruir. Ok, aquilo não foi muita destruição, mas foi bom de uma maneira ou de outra. Ok, vamos largamente fazer o nosso boost e ok. Continuo sem saber o que tinha me dado tanta velocidade ali, mas quer saber, tô nem aí. O Sonic tava indo pra um lugar diferente. Eu não sei o que exatamente ele estava fazendo ali, mas deu certo, ok. Eu estive tão satisfeito, ó. Atingi a Amy ali, mas ok, quer saber? Os itens estão operando. Tipo, ali! O que me causou tanto... quer saber? Eu acho que tem alguns dashpads que estão invisíveis aqui por causa de... Modo OpenGL não é suportado, porque vá pra baixo na égua. Não vai me impedir de utilizar o modo OpenGL de maneira alguma, mas... Ok. Tails... Passou perto, eu terminei sem anéis, mas eu não tô nem aí. Isso acredito que deve me dar mais pontos de uma maneira ou de outra. E é isso que importa no fim das contas. Ei, Mirage Saloon, Pog. Quer saber? Eu vou pegar isso aqui. Então, a gente segue em frente. Might, favor, não me destruir aqui. A Amy foi destruída ali. quer saber? Sabe aquele desafio lá de com o Knuckles faça o Egg Robo ser removido? Será que, tipo, isso não é o jogo te incentivando a jogar feito um Griefer? Tipo, simplesmente ficar
eu não... Ok, quer saber? Tanto faz. Ficar atingindo ele repetidas vezes até fazer ele sair em último e ser eliminado, porque eu acho que a possibilidade disso ser existe. Isso parece uma pista que realmente exige que você fique utilizando anéis de uma maneira que eu não aprovo. Mas... Ok, quer saber? Eu tava mó lá pra trás e agora eu tô suficientemente pra frente. E isso tá ok. Esteve ok. Até o Sonic completamente me demolir ali, mas... paciência. Deixa eu simplesmente utilizar um monte de anéis. Eu tava meio que planejando em pegar mais anéis ali, mas o meu plano não funcionou. Cactus continua te destruindo, mas tudo bem, eu consegui um jackpot. 40 anéis? Uou! Quer saber? Tudo bem. O meu jackpot acabou fracassando meio que completamente ali. Mas tudo bem, isso aqui parece uma pista na qual não vou conseguir muitos pontos. É trágico, mas tudo bem. Ok, última volta. Última volta. Por favor, me dê um jackpot. Ou, quer saber? 7 é potencialmente melhor do que jackpot? Eu não tenho a menor ideia. Mas, tanto faz. Simplesmente mega velocidade para seguir em frente. Ok, conseguindo mega velocidade do slipstream, mega velocidade permanecendo. Gente, utiliza... Ok, como é que eu passo por ali? Como é que eu lido com aquele negócio da água? Eu não tenho a menor ideia. Tipo, aquela é a game de Mirage Saloon, mas eu não sei o que raios. Talvez com slipstream eu consiga... Não. Novamente não consigo utilizar console. Tá na hora de tentar de novo. Essa pista é meio complicada. Você gasta bastante tempo no ar ali e... Sei lá, isso aqui tem... Parece que tem mais... Controle, por favor! Tem mais caos manifesto. Eu acho que isso é uma boa maneira de descrever o que acontece aqui nessa pista, mas... eu tava apertando pra direita ali e o jogo simplesmente não estava respondendo. Eu não entendo o que causou tal coisa, mas aquilo não foi legal de modo algum... Oh, não! Ok, jogo, não simplesmente faça coisas que exigem que você utilize manobras existirem ali daquele modo. Ok, aquilo foi super legal, cheio de hitstun, eu não tinha feito nada de errado ali, mas... Ok, nota mental, nunca fique atrás de ninguém aqui. Isso é uma receita para falecimento precoce. Ok. Eu não gosto desse pilar. Eu odeio aquele pilar. Aquele pilar... Eu deveria ter feito a mesma coisa que o Sonic fez ali. Eu não fiz, aquilo foi um erro, mas eu deveria ter feito. Por que eu não pensei nisso? Boa pergunta. Full power! De fato. Ei, olha, agora eu tô aqui em cima, porque eu tô rápido o suficiente? Acredito que sim. Ok, tô em primeiro, mas, infelizmente, é somente a segunda volta. Ok, obrigado, Invencibilidade, por tudo que você fez por mim aqui. Realmente incrível, agora eu tenho que manter a vitória. Ok, é só isso. Simplesmente faça aquilo e você faz tudo o que precisava. Talvez exista algum outro caminho que eu poderia ter tomado ali, mas... A verdade é que eu não sei. Ok, beleza. Primeirão. Vamos manter isso dessa maneira. Obrigado, jogo. Obrigado. Tô tão feliz com o fato de ter feito aquela manobra.
por que eu joguei pra frente. Por que eu decidi que jogar pra frente era a coisa correta a se fazer. Tô nem aí! Terceiro. Terceiro aqui é plenamente aceitável. E foi um rank B ainda por cima. Não foi nem um rank C nem nada. Então, valeu a pena, sem dúvida alguma. Os dois retries ali. Ei, Rock Road Zone! Oh, me deixa realmente feliz ver isso aqui sendo uma fase de gelo. Como a gente sabe que isso aqui é. As descobertas sobre as novas realidades dos protótipos de Sonic 2 foram boas. Sinto que existe um... Mas, hein? Um certo componente de Time Attack aqui para essas coisas, essas fases, que também vão ter suas próprias medalhas de bronze, prata e platina aqui. E o fato disso existir é algo que me preocupa. Pelo menos eu sei que personagens com alta aceleração são os que importam. A propósito... Oh! Começa, inclusive, com o jingle de Sonic R. Isso é realmente ótimo. Ok! Wriggle Room, pelo menos, é uma fase cujo mapa eu conheço. Mas, conhecendo o mapa ou não... Ok. Isso tem oportunidade... Cadê a mola que era pra estar ali? Quer saber? Cadê a mola que era pra estar... Isso aqui provavelmente é uma fase que tem uma Mystic Rune. A propósito... Mystic Sanctuary... Eu esqueci completamente qual é o nome do negócio, mas... Ok. Sobrevivi a Amy Rose. E isso é... Ok. Eu quase perdi as minhas oportunidades, excelente, não. Ok. E eu tô decidindo ir por aqui. Isso provavelmente é a pior das ideias, mas eu vou seguir por aqui. E a música, eu sei que você tá dizendo pra não me preocupar nem nada, mas... eu deveria ter me preocupado muito, eu deveria ter me preocupado tanto. E eu estou em miniatura, eu não sei o que significa, peraí, agora eu estou grande, eu... Por quê? Eu não sei, mas invencibilidade existe aqui agora e... Ok, eu acho que eu... Vou simplesmente sair obliterando o mundo inteiro. Uau! Ok, aquele é o item mais poderoso do jogo inteiro? Porque eu tô tanto tempo aqui em estado completamente destruidor. Que chega a ser um absurdo. E eu não sei o que eu fiz pra conseguir isso, mas ok. Quer saber, eu acho que isso aqui vai ser uma corrida na qual eu vou conseguir um rank B, mesmo terminando em primeiro lugar. Quer saber? Eu aceito tal coisa completamente. Ok. E com isso... Oh, foi um rank C! Isso foi muito feio. Ok, vamos ver. Eu qualifico ou não para um estágio especial? Isso é o que realmente importa no fim das contas. Yes! Ok. Oh, lag! Wow! Ok, aquilo realmente estava lagando ali, pelo menos. Ok, quer saber? Eu acho que... Não. Por que, jogo? Por que? Por que você tá fazendo esse tipo de coisa ali comigo? Eu não sei mais. Ok. Eu odeio. Eu detesto. Completamente. Ah! Mas a gente vai. Mesmo assim. Meu, que raios de pista é essa? Eu não sei. Mas ela é realmente agressiva e odiosa. Ok, corre. Eu quero. Deixa eu
colidir contigo. Yeah! Ok. Eu acho que aquilo valeu como uma pancada. Ok. Oh, de novo com essa palhaçada. Yeah, maravilha, eu caio ali quando eu fracasso. Ok, não imaginei que isso fosse... Quer saber? Tome esse Jaws. Ok. Tá ótimo. E agora eu vou utilizar isso aqui. Beleza. Mas eu... Fui atrasado, mas tudo bem. Eu acho que eu tenho 4 chances de seguir em frente. Então, de boa. Pimba! Oh, aquilo... Não sei se aquilo se qualificou como bom ou ruim ou sei lá o quê. Ah, qual é? Jogo, me dê itens bons. Yeah, Jaws absolutamente se qualifica como itens bons aqui. Ok. Eu atingi... Eu não tenho certeza. Ok. Qual é? Por que aquilo não se qualificou? Quer saber? Eu tô começando a achar que eu devo evitar aqueles Dash Panels. Só dizendo... Isso aqui é realmente detestável. Ok. Tome essa. Ótimo. Ótimo. Realmente fantástico. Pimba. Melhor pegar isso aqui. Yeah. Simplesmente melhor pegar isso. Toma esse Jaws. Ótimo. Ótimo. Isso é o que eu quero. É isso que eu desejo. Ok. Super velocidade não é o que eu desejo. Mas... Ok, toma esse Jaws. Quantas vezes eu vou ter que te atingir no fim das contas? Oh, beleza. Essa quantidade de vezes. Hora de coletar a esmeralda. Pog. Ok. Eu gosto dos estágios especiais. Eles são realmente legais, sem dúvida alguma. Então, ok, uma coisa que eu reparei, tipo... Olha pra isso aqui, a cerimônia de vitória. Tipo, vocês estão percebendo? Isso aqui é a montanha da base do Robotnik em Adventures of Sonic the Hedgehog, que vocês podem reconhecer da sequência de créditos de Min Bean Machine. Eu percebi imediatamente por causa da estátua do Eggman ali, só que, tipo, é o Eggman clássico e não a versão Adventures of Sonic the Hedgehog, mas também é outro detalhe incrível. E isso aqui vai ser um Rank S, correto? Acho que, tipo, conseguir esmeralda... Não é. Conseguir esmeralda não é um Rank S garantido, porque eu fui punido ali demais. Yeah, se tivesse um retry a menos, isso teria funcionado. Ou ter tentado novamente nas esmeraldas, ou conseguido mais anéis. Tipo, tinha muitas coisas que eu poderia ter feito, mas... Ok, mais tarde eu tento isso. Basicamente, eu liberei um monte de... coisas que não me interessam de maneira alguma aqui. Ok, então. Obrigado, videogame.